Saudações. Eu estava olhando dicas para o Vina e me deparei para executar shells em uma janela separada e tal. Mas eu vi que isso faz referência, o Vina no caso, né, o autor, a um programa chamado SplitVT, né? SplitVT, para ficar em inglês, ficar mais bonitinho, de Sam Lantinga. E no caso, esse cara, eu lembro, ele é meio antigo, né? Pro Linux, né? Tipo, início dos anos 2000, eu lembro de ter visto esse programa. Ele divide até lá no meio, né? Hoje a gente tem o Scream, né? E o TMUX também, que são os dois mais populares. Mas eu resolvi dar uma olhada nesse SplitVT aqui, para ver como, se ele funciona e compila ainda no Mac. Eu procurei na web, não achei muita coisa, só aonde parece ser o site original do autor, no caso, né? Tem aqui pelo menos no sobrenome dele, né? Então a versão 1.66 e eu baixei. Inclusive eu achei no NetBSD também alguns patches que eu acabei baixando, mas no momento a gente vai se prender ao fonte que tem aqui disponível, né? Que é essa versão 1.66, que foi empacotado em agosto de 2013. Então vamos tentar compilar no Mac, né? Estou usando o Mac, ele é de 64 bits, tudo mais, não é a última versão, a versão um pouco defasada, né? Mas a gente não deve ter tantos problemas assim. Então vamos explodir o SplitVT. Explodiu, vou lá para dentro, ver como é que ele funciona. Eu sei que ele tem um script configure, então nós temos que executá-lo depois compilar. Então vamos lá, vamos rodar o configure. Making configuration, tá? Deu uma série de warns, mas nenhum erro até então. Então vamos fazer o que ele está mandando ali. Type make to build. Deu make. Também nessa fase ele gerou uma série de avisos e não se constituem erros, mas a gente sempre tem que ficar de olho nos avisos, né? Mas não executou um erro. Ah, pera aí. Como é que eu pude esquecer isso aqui, ó? Que dentro dessa função aqui, vt_getCell, ele tinha que retornar um valor. Porque ela é uma função que não é void, então tinha que retornar um valor. Então vamos dar uma olhada nesse cara aqui, nesse arquivo cutPath na linha 315. CutPath na linha 315 já estava lá marcado, porque eu já tinha dado uma olhada nele, antes de gravar, obviamente. Então vamos fazer com que esse lhe retorne alguma coisa. Aqui diz que nesse ponto do programa nunca deve ser executado, né? Mas aí teve que botar um return. Eu botei aqui um return null para poder só para satisfazer o compilador. Então essa mensagem deve sumir agora. Então vamos dar um make novamente. Ok, então o que aconteceu é que ele só deu os warnings e agora ele não apresentou nenhum problema. Então devo ter um binário aqui que é o SplitVT. Vamos executar e dividiu a tela. Que legal. Falha de segmentação. Erro 11, né? Segmentation fault. Opa, explodiu. Então temos um problema. Vamos disparar o debugger e o nosso programa e ver em que momento, em que função ele explodiu. Vou dar um run também, né? Agora, run. Bom, nós temos aqui dentro da libc, mas a gente precisa de mais informações. BT. Então, o problema aconteceu logo em seguida da função remove me, que está dentro do SplitVT mesmo. Então, a gente tem que procurar esse remove me e, de alguma forma, identificar algum problema. Então, tá bom. Eu vou dar um grep aqui, que eu acho que é a forma mais rápida de procurar. A gente vai ver, então, que existe um caso aqui que é a. O uso dele, no caso. Aqui ele está usando dentro desse SplitVT, está fazendo um cast para void, por quê? Porque na verdade, como ele é definido, ele é um inteiro aqui. Então a gente tem que ir nesse arquivo utmp.c para procurar esse remove me. utmp.c. Opa! Eu chamei duas vezes ali, que coisa! utmp.c remove me. Está aqui a função.
Certo. Então, em algum momento tem uma chamada, provavelmente com esse string aqui, que está passando alguma coisa indevida, string len, né? E daí está explodindo dentro da libc. Porque esse string len faz parte da libc. O que que eu posso fazer? Eu acho que é mais interessante tentar fazer passo a passo um debug. Então, eu vou tentar incluir agora diretrizes de compilação. Aqui tem menos O, vou botar menos O0 para ter certeza que não estou otimizando nada. E o menos G para debugger mesmo, né? Vou dar um make clean, vou dar um make novamente. Ok. Agora eu vou jogar o debugger com um split VT. Vou dar um break. Break na função remove me. Executar. Ok. Então temos já um primeiro contexto aqui antes de explodir. Até agora não explodiu, né? Isattty, vamos dar um pular ele aqui, nenhum problema. Agora nós vamos chamar essa função ttymm com parâmetro 0 e jogar dentro de ttyy. Acho que é uma boa ideia dar uma olhada na documentação dela também antes de a gente prosseguir. Sei aqui do vim, vou dar um man ttymname. Então, essa função ela retorna o nome do terminal, o dev ttyy alguma coisa. Ok. Qual é o protótipo dela aqui? Então a gente vê que ela é essa, que ela volta um asterisco, né, com o nome do descritor de arquivo com o primeiro parâmetro. Então, quem está passando zero que é o standard in, né? E aqui vai ter o TTY, beleza. Dá um step então. Print TTY. Parece estranho. Vazio e com endereço aqui suspeito. Como é que devia ser? Vamos chamar o name aqui para poder ver como é que ele retorna. Para a função. Ah, eu tenho que fazer um cast aqui, então. Vamos fazer um cast. Char asterisco. E ele retornou o dev TTY S001. Nesse endereço. Repare que esse endereço aqui está muito mais alto do que esse aqui, né? Então já tem coisa estranha. Ele devia ter retornado isso aqui. Agora, por que não retornou esse endereço e retornou um valor mais baixo que aponta para uma região estranha? Aí a gente tem que pensar um pouquinho a respeito. Eu vou dar um step agora e ele vai explodir porque esse endereço de TTY está apontando para uma região indevida e a função da biblioteca C-String-Len vai fazer referência a isso e vai explodir, por isso que a gente está com uma falha de segmentação. Então. Eu já dei uma olhada antes, né? Então a minha teoria, né, o problema? O problema é que provavelmente o protótipo da função é char asterisco, certo? Mas se a gente não chamar o protótipo, a função retorna o inteiro. Eu acho que é o que está acontecendo nesse caso aqui. Vamos voltar de novo ao tmp.c e a gente está chamando o ttyName, né? Certo? Só que, como a gente vai olhar aqui, agora se a gente achou o include e o que ele pede? Ele pede para incluir o unistd.h, né? E a gente, reparando dentro das includes que tem presente, não tem nenhuma referência ao unistd. Então ele não está incluindo o cabeçalho da função corretamente. Então ele está retornando um int. Como a minha máquina é 64 bits, o ponteiro e o inteiro não são iguais, não são de mesmo tamanho. O inteiro é 32 bits e o ponteiro é 64 bits, então está tendo uma conversão errada aí nessa história. Para a gente, o que, provar o meu ponto, eu vou simplesmente incluir, né, o cara aqui, no caso em unistand, e ver o que acontece. Utmp.c. Vou botar bem aqui, include. Unistd.h. Provavelmente também, eu acho que eu devia ter reparado que devia ter algum warning sobre o tipo. Eu não cheguei a olhar esse caso aqui, mas enfim, agora eu compilei e vamos tentar executar novamente. Eu fiz a alteração foi justamente incluir o cabeçalho que ele precisa, né? Unistd.h.ttyName. Aí eu vou executar o split agora e que legal, funcionou. Então eu já tenho duas telas divididas e eu acredito que o split só funciona desse jeito. Ele divide a tela ao meio, na horizontal, né?
e em duas. É só isso que ele faz. O Ctrl W muda de janela. Aqui eu não me lembro um pouquinho dele. Vamos aqui rodar o top. O top ficou muito grande. O Vim, por exemplo. O Vim está bem aqui. E aqui embaixo o Shell que está executando. Então, no caso, por que está rodando o file de segmentação? Porque provavelmente quando o ponteiro estava 64 bits, o inteiro 32, então estava retornando uma coisa maluca, um char para uma região inválida. E por que funcionava antes, provavelmente? Porque quando esse programa foi feito, eu acho que rodava só 32 bits. E daí não dava nenhum problema, porque com 32 bits o ponteiro é 32 e o inteiro é 32. E aí não tem um problema quando a gente chama esse TTYName aqui. A gente pode fazer um teste. Eu vou fazer um teste só para provar o meu ponto aqui. Eu vou só dar um main aqui. E vou fazer um put s para o TTYName. TTYName 0. Aqui é 0. Ok, voltou um pouquinho aqui. Opa. Tem coisa errada aqui. Não sei, mano. Nem bem. O que vai acontecer? Falha de segmentação. Por quê? Porque esse cara aqui está retornando o inteiro. Se eu tentar compilar como 32 bits. 32 bits, vamos chamar de ARC386. Eu vou tentar compilar o main novamente. Ponto C, só que vou chamar de. Não sortfile 386. Como é que compilava mesmo? Menos ARC. Então vamos tentar executar agora. Ver se ele de alguma forma funciona. Ah, funciona, viu só? Legal, então por quê? Porque esse arquivo ele é agora um executável de 32 bits. E sendo de 32 bits, esse TTYName retorna um ponteiro virou um que, aqui como tem declaração de tipo, está dizendo que é o inteiro, mas é intercambiável com o inteiro, porque é um ponteiro de 32 bits. Mas esse não é o conceito, né? O conceito é incluir o cabeçalho corretamente. Inclusive também incluir o cabeçalho do putS, que é string IO, se eu não me engano. Std IO, desculpa. Agora a gente tenta compilar novamente. No caso, se eu chamar make vai dar o mesmo resultado, mas vamos fazer CC como fiz mais ou menos no outro lá. X76, CD4, alguma coisa assim. E o main.c pro main. Ah, não me lembro mais como é que é. Ok. O único que ele falou foi faltou declarar o tipo int do main, mas tudo bem. E aí eu executo e sem nenhum problema, porque obviamente eu consegui incluir o cabeçalho. E também, voltando ao nosso programa original, o TTY split VT funciona também por causa dessa pequena correção que eu fiz no Mac, né? E, opa, fechou aqui tudo. Vamos abrir mais um terminal. E podemos voltar então aos nossos fontes. Tá aqui dentro. E esse foi o fix que eu consegui fazer. Obviamente tem que corrigir todos aqueles warnings, né? Seria interessante. Mas isso fica para um próximo momento. Espero que você tenha aprendido alguma coisa. Até a próxima.